Gente, eu sou a Tata e hoje eu vim te acalmar e te lembrar de uma coisa. Que independente da situação que tu tá passando, independente se tu tá num relacionamento sério há muito tempo, independente se tu passou por um término de namoro agora, independente se tu tá solteira, se tu sempre foi solteiro, se você nunca teve um relacionamento, enfim, independente da situação, quero te lembrar que, cara, a gente nunca sabe quanto tempo o outro vai morar na gente. Quando a gente se apaixona e vê a pessoa pela primeira vez, a gente não tem noção de quanto tempo aquela pessoa vai ficar morando na nossa cabeça, no nosso coração. Quando tu tá no meio de um relacionamento, ou no meio de um processo de conquista, ou no meio de um término, tu não sabe quanto tempo mais aquela pessoa vai continuar morando na tua cabecinha, no teu coração. Tu não sabe. E a gente não tem como escolher. Mesmo eu estudando várias teorias e vendo que, energeticamente é legal vocês fazerem isso. Estudando a psique, psicologicamente é legal vocês fazerem isso. Gente, olha, cientificamente a ciência comprova que é legal fazer isso para esquecer alguém. Mesmo eu estudando isso tudo e trazendo todas as áreas e todos os lados para vocês, se tem uma coisa que a gente nunca vai ter certeza é quanto tempo a pessoa vai morar na gente. A gente não sabe. A gente não sabe. Então, independente se você já viu 500 mil vídeos de como esquecer, independente se você já viu 500 mil vídeos de como conquistar, já leu livro, já fez isso, já fez aquilo, relaxa, cara. Eu sei que tudo isso conforta, eu sei que tudo isso é legal, eu sei que tudo isso agrega, e agrega mesmo. Tem muitas técnicas muito boas. Eu tenho um vídeo, inclusive, muito legal, com umas técnicas muito legais, que são dicas práticas, práticas, que eu digo, não é que é rápida, mas assim, pra tu fazer na prática mesmo, que segundo pesquisas funcionam mesmo. Vou botar no card aqui em cima. Mas mesmo assim, mesmo fazendo tudo isso, a gente não sabe quando que o outro vai sair do nosso coração. A gente não sabe. Por isso que tem aquela teoria tão comum de só se cura um amor com outro amor. Porque normalmente, quando tu se apaixona de novo por outra pessoa, aquilo some. E também tu não sabe quando que tu vai te apaixonar de novo. Vai, fala pra mim. Quantas vezes tu tá aí, né? Tá apaixonado, tá vivendo normalmente, achando que tá apaixonado por aquela pessoa, e aí do nada aparece uma pessoa mais interessante. Aquela paixão ali, ela vai ficando de canto, tu fica na dúvida ali por um período e deu. Tua nova paixão é aquela ali. Ou então, quantas vezes tu teve certeza que tu esqueceu a pessoa, aí tu tá vivendo normalmente? Não, já era. Nem lembro mais dele, nem lembro mais dela. Do nada tu vê a pessoa. E aí ferrou tudo. Aí voltou tudo, tu fez. Não tinha ido embora, ainda tava morando aqui. Tava bem quietinho? Tava dormindo? Tava, mas ainda tava aqui. Entendeu? Tu nunca sabe. Tu nunca vai saber. Então não resta muita coisa. Não resta. Isso é bom, essa teoria é boa, até pra quem tá num relacionamento sério. Tu não sabe quando que tu vai sair do coração da pessoa. Ou se um dia vai sair, pode ser que nunca saia. Nem quando ela vai sair do teu coração. Então valoriza, cara. Cuida, faz por merecer. Cuida da pessoa, dá carinho, fala pra ela o quanto que tu ama ela, o quanto que ela é importante na tua vida, o quanto que ia ser difícil viver sem ela, o quanto que você ia ficar triste. Fala, fala se tu tá num relacionamento, ou então se tu tá só conversando com o menino, com a menina, desde que tu tenha uma intimidade, né? Não vai chegar e falar assim, bem louca pra uma pessoa que tu não tem intimidade, mas se tu tem uma aproximação com a pessoa, fala o quanto ela é especial pra ti, porque tu não sabe o quanto tá morando lá, sabe? E nem por quanto tempo. E também tu não sabe por quanto tempo ela vai ficar morando em ti. E relacionamento é que nem amizade, cara. É que nem amizade, tem que manter. Pode ter um amigo, uma amiga de infância que tu gosta muito, que tu fica anos sem ver. Quando tu vê a pessoa, é a mesma coisa, a gente ainda é super amigo. Eu tenho uma amiga que eu não vi há anos e quando eu vi é a mesma coisa. É verdade, o carinho que tu tem pela pessoa, o respeito que tu tem pela pessoa, a admiração, enfim, tu tem muitas lembranças boas com a pessoa. Então isso nada muda, isso não muda. Mas às vezes assim, o time, a vibe, o assunto, isso muda. E com o casal é a mesma coisa. Então fica aí, né, um outro vídeo pra você refletir, que você não sabe por quanto tempo a pessoa vai morar aí dentro. Então relaxa. Você também não sabe por quanto tempo você vai morar no coração dela. Então relaxa. Essa é a minha reflexão de hoje. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, acho que vocês vão gostar também desse aqui. Tem mais gente nessa playlist. Não esquece de me seguir lá no Instagram. Foi isso. Um beijo. Tchau!